Olá pessoal, tudo bem com vocês? Tô trazendo para vocês aqui a LTE12. Está pulando correia, a correia está saindo na hora de fazer o processo. Então pessoal, vamos ver o que está acontecendo com ela. Eu já desmontei aqui, ó. Já desmontei mais ou menos aqui com a parte do câmbio e percebi que aqui tem uma folga, ó. Tá vendo? Pode ser que seja isso, né? Então, vamos retirar esses 3 parafusos. Vamos ver como que está aqui dentro. Esse sujo aqui, pessoal, não é de... é água, mas é que foi feito troca de rolamento. Já tentou uma vez já. E agora ela apresentou esse defeito, tá jogando a correia fora. E também tem um outro defeito, né? Essa sujeirinha aqui, ó, faz com que a correia saia, pule fora. Não sei se vocês estão vendo aí, não tá focando. Olha, tem mais aqui, ó. Faz com que a correia pula fora. Porque a polia tem, né? Do motor tem isso aqui, ó. Tem pra encaixar certinho. Se não encaixar, ela pula fora. Então vamos ver o que tá acontecendo aqui. Se tiver muito difícil sair, pancadinha com tecnil aqui no machinho, não vai afetar nada. Vamos ver como a situação que tá isso aqui. Ué, esse negócio trem tá feio. Não tem uma gota de óleo aqui dentro. Não tem uma gota de óleo, pessoal. Deixa eu ver se eu consigo levar mais e encostar mais. Não tem uma gota de óleo, pessoal. Nada de óleo, nada. Vamos retirar isso aqui. Provavelmente alguns tá... Olha como que tá isso aqui, pessoal. Olha só. Situação disso aqui. Olha a folga que tá, ó. Vem aqui, ó, um jeitinho para não danificar não danificar a engrenagemzinha. Tira. Aqui não é pra tá assim. A situação que está. Olha, não tem um pingo de óleo, nada. Isso
Isso aqui dá mais ou menos pra ver que vazou o óleo, né? Só, o que você tem que fazer nessa situação aqui? Tem que comprar uma tampa dessa. Comprar uma tampa dessa, porque aqui, ó, já desgastou. Entendeu? Não tem como, vocês podem mandar recuperar, mas não vai ficar 100%. O certo mesmo é comprar outra tampa dessa aqui. Eles vendem aí só essa tampa. Aí vocês fazem a limpeza nisso aqui, limpa bem limpinho, tudo isso. Então esse aqui provavelmente não vai sair, o ferrugem que tá aqui dentro. A juntinha quebrou. Você tem que colocar outra, e quando vocês compram lá já vem com a junta. Eu acho que vocês têm, não sei. A situação que está, pessoal. Eu vou montar com outra que eu tenho aqui. Eu desmontei de uma máquina ali que não precisa jogar fora. Vou mostrar pra vocês. Vou limpar bem limpo. Eu vou ter que arrancar essa parte aqui, pessoal. Por quê? Porque tá tudo travado. Não consigo tirar. Então, pra mim fazer uma limpeza aqui certinho, eu tenho que vou ver se eu consigo tirar. Entendeu? Aí primeiro tem que tirar uma. Vocês estão vendo uma presilhinhazinha que tem lá que segura? Então primeiro vocês têm que tirar ela. Pessoal, essa parte aqui que eu vou usar de outra máquina é que eu troquei o câmbio dela completo de uma máquina que eu tinha aqui em casa. O que aconteceu? Aconteceu que eu nem fiz a limpeza ainda. Desmontei, mas eu vou montar aqui e vou mostrar pra vocês. Essa aqui é a tampa, tá boazinha, tá nova, não tá velha. Eu vou só fazer uma limpeza nela, colocar aqui no lugar. E pessoal, esse aqui era o eixo dela. Olha a situação que tava, pessoal. Eu tive que fazer um saca. Eu fiz um vídeo aí que mostrando o saca. Eu tive que fazer o saca para poder sacar o cesto. Tive que fazer para poder sacar aqui, ó. Eu coloquei aqui e saquei. Pessoal, o que tinha acontecido nessa máquina aqui foi que o câmbio dela, o agitador dela espanou por causa disso aqui, ó. Entendeu? Vocês estão vendo? Olha o jeito que ficou isso aqui. Quando acontecer isso aqui, pessoal, vocês for na casa de um cliente ou na sua máquina mesmo, eu aconselho trocar o câmbio inteiro, pessoal, ou comprar só o tubo. Mas aí, para vocês trocar só o tubo, vocês tem que ter uma morsa para tirar, uma pressa. Quase cai aqui.